Olá, pessoal. Eu adaptei esses dois gaveteiros com 4 gavetinhas agora. E eu achei que ficou joia. Parece que foi feito para pôr aí. Eu já tinha. Ele estava encostadinho. Eu adaptei em cima da lareira. Olha só que charme. Oi. Ficou ótimo. Vamos ver de longe. Olha, parece que foi feito para pôr aí. Beleza. Muito bom. Espero que vocês tenham gostado. Tchau.